Aqui quem fala é o Simon e eu tô de volta! Yay! De mais uma vez, olha meu crânio. Bonitão, né? Mas tem um zumbi ali pulando e eu vou matar ele agora. E essa série, vamos continuar, que é a do. Eita, apareceu um vídeo aqui. Matei! Matei ele! Matei o zumbizão! Tocha, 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 tocha. É uma baita de uma cavernoca. É uma vila, é um village, né? Mas eu não posso fazer nada. Porque eu não tenho maçã dourada e nem nada pra dar pra ele. Mas eu tenho isso daqui pra pegar. Ferro. Ferro! E também carvão que eu preciso. Isso, carvão, carvão para dar com pau. Caraca, velho, essa caverna é imensa. Depois eu dou uma explorada mais melhor na caverna, mas por enquanto pegar muito carvão, carvão para fazer tocha. Porque com tocha eu ilumino essa caverna. Pra ver o que tem dentro dela. E talvez eu faça uma base aqui na caverna. Uma base completa. Porque vai ser, né? A união de duas coisas. Uma área de trabalho, lugar para minerar e ainda um negócio confortável. Não vai ser tão bom? Vai ser tão gostoso? Vai ser muito bom viver. Eu botei a tocha no lugar errado. E eu ainda não tenho Omnitrix. Eu ainda preciso do relógio. Que essa série do Ben 10 eu nem tô usando. O meu problema é que eu não sei muito bem como é que consegue ele. E se vocês falarem ainda um comentário, vocês falaram: "Ah, Sam, mas não era para você já saber de tudo? Para você fazer uma série precisa saber". Gente, eu tenho essa série. Anteontem eu baixei. Então vai ser difícil, tá? É difícil. Caraca, achei ferro. E tem carvão muito aqui. Caraca, eu vou perder a maioria do meu tempo. Quanto ferro! Isso é bom, na verdade. Eu vou ter ferro pra caramba. Tô nível 5, cara. Ferro, ferro, ferro. Ferro pra gente fazer ferramentinha que dura bem mais. E vai mais rápido. Eu falei a mesma coisa de um cara que eu não posso falar o nome, porque senão o YouTube vai me desmonetizar. Eu acho. Não, não vai não. Não é um palavrão? Olha, um pouquinho se juntar os dois nomes. Mas eu não vou falar não. Se vocês assistem a série, você conhece. Mas se não, não sabe de nada. Sobe. Tem muito carvão. Gente, sério, tem carvão demais, demais. Bom, já iluminei bastante esse lugar. Depois eu vou dar uma minerada a mais. Pronto, ainda não fui para um lugar, então. Eita, preula, não tenho mais madeira. Caraca, eu tenho muito pouca madeira. Pronto. Eu ainda tenho boca, mas vou ter que usar depois.
Algumas tochinhas. Pronto. Vamos pra cá. Eita. Quebra. Caraca, tô indo pra cima agora. E não tem saída. Não foi um bom lugar. Essa caverna tem muito lugar para explorar, só que, né? É difícil. Porque ela é grande, mas eu acabei percebendo que não tem muito lugar, não. Então, não posso deixar esse vídeo curto, só com 6 minutos. Então, pera aí que eu vou fazer spawn point aqui. Vou dar um spawn point. Agora eu tô aqui. Tô salvo. Como é que eu saio daqui? Nossa, vou ter que quebrar. Pronto. Fiz uma saída. Saída boa aqui. Eu queria conseguir o Omnitrix, pelo menos esse episódio. Eu vou coletar madeira. Opa! Não, já explorei essa caverna. Não tem nada. Ok, então eu vou cortar. Depois eu vou voltar com madeira. Já volto. Beleza, tô de volta. E agora tem muito bicho aqui. Tem villager demais. Eu já voltei muito evoluído. Consegui comida pra caramba. Tem muito carvão aqui. Muito mesmo, na verdade. Tá aqui. Eu não upei muito, tá? Nossa, tô no 8. Aqui, já botei minha cama, já botei alguns itens. Não botei baú ainda. Ah, eu fiz aqui, ó. Uma fazendinha. E por que que eu botei aqui e não na em terra? Porque aqui é um pouco mais seguro. Já tá um pouco bem iluminado. Pra que eu possa, né, ter mais ovelhas em segurança. Não lá em cima que pode ter monstro. Beleza, conseguiram mais. Não, não preciso mais cruzar. Beleza. E eu não sei. Eu não sei mais o que fazer. Eu já tô bem upado. Eu queria pegar pelo menos o relógio nesse episódio. Mas eu não sei. Opa! Cadê? Ai! Tomei! Morre. Matar alguns monstros agora. Só passar o tempo, pelo menos, pra chegar 10 minutos. Olha ali, ovelha. Aquela ali eu não vou levar pra mim. Porque só as que estão lá dentro são minhas. Então, aqui, ó. Eu posso vir aqui e matá-las e comê-las. É isso mesmo que eu faço. Vocês têm preconceito? Pode ter, porque não pode fazer isso na vida real. Só se, né? Já foi preparada. Outra pessoa matou. Brincadeira. Ame os animais. Só os pets. Os outros. É, eu como, não posso falar nada, porque eu como. Né? Cai! Entrei. Pronto. É assim mesmo que eu entro. E, bom. Eu vou dar uma esquentada na comida. Comida que eu acabei de chegar. Foi suada pra eu trazer ela, tá com suor. Tô com muito trigo mesmo. As ovelhas cruz de novo. Caraca, essas ovelhas têm fôlego, mano. São cinco já? Caraca, vai demorar. Sinceramente, eu tô impressionada. Se eu botar aqui, ó. Não, não, precisa de um pouco mais de fôlego. Que vou dar um trempinho pra ela. Pro macho, né? E pra mulher, claro. Ela tem que se recompor e tal. O macho só tem que. Nada não. Porque senão eu vou ter que botar esse vídeo maior de 18 anos. Que meu Deus.
Ok. Tem que comer pão. Come pão. Corre, corre, corre. Gente, eu acho que eu vou terminar agora mesmo. Eu achei um portal. Gente, vou terminar aqui. No próximo episódio eu vou ver que portal é esse. E a gente continua daqui, beleza? Então, gente, eu gosto. Eu te amo vocês. Eu deixem muito like, se inscrevam no canal, manda para todo mundo que vocês conhecem, falam para se inscrever nesse meu canal. E vejo vocês no próximo vídeo. Tchau.